Ora boas, Jesus, pessoal. That was close. They must be worried about Frank if they're driving him around in an armor-plated car. Well, I'll follow them and see where they're headed. Como eu estava a dizer, boas pessoal, sejam bem-vindos aqui, Shipper 113, e eu estou aqui com finalmente um episódio de Máfia que muitos de vocês sei que gostam de Máfia. E já não meti Máfia há algum tempo, eu nem sei para onde é que eu estou a ir, acho que é aquele carro, ok. Pois é pessoal, eu peço desculpa já de imediato pelo som se estiver muito baixo, porque eu estou a gravar este vídeo às 2 da manhã, porque houve um imprevisto. Hoje a Rita não pode estar comigo, porque houve um imprevisto com o computador dela e eu tive este fim de semana todo a tentar arranjá-la, só consegui hoje que começasse a trabalhar. Portanto, pessoal, estou aqui sozinho, filha da mãe, ok. Bem pessoal, estou aqui sozinho, mas não se preocupem, a Rita há de aparecer outra vez aqui no canal, com certeza. E estamos aqui pessoal, há muito tempo que não fazia, então vamos fazer aqui um marro. What the hell? Ok. Vamos fazer aqui um flashback. Um flashback não. Relembrar o que é que aconteceu. Pera aí pessoal, eu estou-me a rir um bocadinho. Ok, ok. O que é que aconteceu basicamente? Basicamente nós fomos à procura no episódio anterior do Frank. Fomos ao Big Beef e ao outro careca que eu não sei quem é que é, já não me lembro bem. Então, e ele disse que o Frank estava-se a mover para o aeroporto porque tinha umas informações sobre a máfia. Bem, descobrimos onde é que está o Frank, portanto vamos ver o que é que acontece pessoal. E estamos aqui numa perseguição autêntica, vamos lá ver o que vai acontecer. Crash, vai ver o que é que acontecer. Eu sei pessoal, eu fiz agora, estou a fazer agora o plot do Mafia, do Mafia não, do Simpsons Hit and Run, e também estou a meter este ao mesmo, vou meter no mesmo dia, ou seja, estou a meter agora, vou gravar este, vou fazer a edição e só depois é que mais lá para a noite é que, mais lá para a noite não, mais lá para o dia é que meto no YouTube pessoal. E desde já queria vos agradecer a paciência, porque Máfia já não faço Máfia há bastante tempo, é verdade. Bem, devemos estar quase a chegar ao aeroporto, que eu já estou fora do mapa e tudo. Ok, o aeroporto já é aqui, ok. Ok, chegamos. Portanto pessoal, peço desculpa se o som estiver muito mal, só que eu não posso falar mesmo muito alto. Ah, Camilo. Ok, vamos lá. Ok, não és tu. Where are you, mother? Ok, menos um. Please, have mercy, don't kill me. Anda lá, anda lá. Estou com bem medo de entrar. Só espero que haja aqui uma porta aberta. Please, let me live. Não, não há. Fuck. Peraí, aquilo é uma mão. Toma, mais um tiro na mão. Toma, que morreste já. Baixa-te, jovem. Oh shit.
Eu não sei onde é que está outro como trilhadora. Toma, já foi. Será que é aquilo ao fundo? Está ali de lado, ok, já ouvi. Prontos, ok, fixe. Ok. Agora, jovem, o que é que tu tens? Oi? O que é que tu tens, jovem? Uma arminha. Munições para a Thompson. Este aqui tem uma Tommy Gun. Ih, sério, só tens estas munições? Fuck. Será que aquilo vai me atacar? Bem, se me queria atacar já foi. Mas eu acho que sim. Mas não tem nada. Ok. Onde é que está a flor? Se vamos ver até a carta, está tramado. Ok. What the hell? Fogo, agora estou sem munições. Oh shit. Oh! Oh my god! Não, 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 não posso morrer, não posso morrer! Não posso morrer! Não, não, não! Sério? Ok, vamos lá, shotgun! Toma! Toma! Fuck! Toma. Toma. Mais alguém? Isso é para, para aprender a não se meterem comigo. Pá, sério, porquê que me dão estas armas só com uma, com 5 munições e não percebo? A ver... Pelo menos tem uma musiquinha. Já vão perceber porque é que eu voltei cá atrás, pessoal. Pareceu-me ver aqui. Pareceu-me ver aqui uma... Exatamente. Ok, agora lá. Já estou 100%, já é bom. Pois é, então pessoal, como é que vocês devem ter ouvido nos Simpsons, mas se não ouviram, vou no mais ou menos na férias de verão, vou começar a gravar para a PlayStation. Pois é pessoal, PlayStation, uma coisa nova para o canal. E, mas é só, ui, isto aqui são mafiosos. Que é das granadas quando nós precisamos dele. E para mim a PlayStation... What? Where? PlayStation é muito melhor para mim para gravar. Porque é onde eu tenho os meus jogos todos. E... onde fiquei sem balas agora. Bora. Sneaky Bastard. What? Isto é dar explosivos que não explodem. Ótimo. Oh, oh, então. Isto deves pensar que é de Santo António, não? Fuck. What? Gajos imortais.
Sério, este gajo não me... Sério, este gajo não me atingiu quase nada. Eu tenho 9 de bala. Where? Fogo, eu não sei onde é que está o ponto sequer. Que ponto está ali? Já está. Agora, para mim esta é... julgo que seja a parte mais difícil. Mas também estou com 90% de vida, portanto, para lá isto. Oh, pomba, eu sabia, estava alguém atrás de mim. Bem pessoal, ficamos aqui, eu não estou com, não é com cabeça, mas já não estou acordado tempo suficiente, portanto ficamos aqui por este episódio. Eu peço desculpa por o episódio de ser só isto, de não ter muita emoção, mas era só um aviso a dizer que não me esqueci de pôr máfia, e que fiquem à espera, porque agora já, as coisas já estão bem. Já consegui meter o computador da Rita a funcionar. Já está tudo ok. Pronto operacionalmente, muito bom. Portanto pessoal, fiquem bem. Até o próximo vídeo. Não se esqueçam de comentar. Pessoal, eu adoro que vocês comentem, porque assim tenho, consigo andar em conta... como é que eu ia dizer? Em contacto com vocês, a ver o que é que vocês gostam, o que é que vocês não gostam, as ideias que vocês têm, o que possa fazer para melhorar. Eu gosto bastante que vocês comentem. Também peço que deem like se gostarem. E peço bastante que partilhem, pessoal. Bastante para mim é bastante. Partilhar para mim é bastante importante. Portanto, pessoal, fiquem bem. Até para o próximo episódio de. Alguma coisa que ainda não sei bem. Portanto, até a próxima, pessoal. Fiquem bem.